5 de junho de 2022, 9 horas da manhã, estamos prontos para partir para uma aventura e pagar uma promessa que eu fiz no ano passado, quando a gente desceu para a segunda divisão. Eu fiz uma promessa que se o time voltasse para a primeira divisão, eu faria o caminho de Santiago em bicicleta. Eu nunca fui de fazer promessas assim, religiosas, mas como o ano passado foi um ano tão difícil, com pandemia, tanta gente que sofreu no mundo e, enfim, o mundo já está um pouco melhor sem, né, com a pandemia praticamente controlada. Vai ser a minha primeira experiência de promessa e eu acho que eu tô animado. Vamos ver se faço outras aí. Enfim, o Cruzeiro também, nós temos como objetivo subir a primeira divisão e se tudo der certo nessa, quem sabe aí preparar uma outra surpresa. O caminho ele é feito para as pessoas pensarem, né, no decorrer do caminho e tirarem suas conclusões do que é necessário, do que qual foram os momentos difíceis e por que que elas chegaram até ali. Então a gente vai encontrar aí muitas histórias bonitas e transformadoras pelo caminho. Não alonga nada, não? Cavalo corre pra caramba e não alonga. Ah, é, vai nessa. Já viu? Só que o cavalo corre todo dia. Primeiro dia, a empolgação do trajeto, do objetivo, obstáculos da estrada de terra com muita pedra, terreno bem mais plano, tem que estar atento o tempo todo. E assim é o futebol também, né? Tem que cada rodada tem que ficar ligado. O caminho em si é maravilhoso. Eu sou apaixonado pela Espanha, então também é uma maneira de conhecer mais ainda da cultura, da história espanhola. Parece que tá sentando num porco-espinho, né? Meu joelho tá bem, muscularmente, coxa, posterior, tudo bem. Panturrilha, que eu tava ultimamente sentindo muitas dores na panturrilha, tudo muito bem. É, só o bumbum mesmo que é incômodo, né? O banquinho bem fininho, bem incômodo e, enfim, mas aumenta o nível de dificuldade. Mas aumenta também o nosso nível de comprometimento com a causa. No segundo dia a gente pegou uma montanha muito alta, muito aguda. E uma descida espetacular, linda, com uma paisagem impressionante, mas também muito perigosa. Então tinha que ter uma atenção muito redobrada, né, na hora de descer. Nós pegamos chuva, vento forte, vento frio. Nós, no alto da montanha, chegamos a pegar 10 graus de temperatura. Coloquei só meu nome e graças. Somos de primeira. Muitas graças.
¿Cuándo empezaron? Salimos el domingo desde Valladolid. Uma das coisas, né, que mais impressiona para fazer o caminho de Santiago é realmente você encontrar outras pessoas e conhecer outras histórias impressionantes. Essa em especial nos tocou muito, né? Emociona a gente, sabe? A gente observa assim, né, que ele, o Toby, ele tem discapacidade motora e física, né? Então, os amigos todos fazendo esse trajeto com ele, ele contente, ele feliz. São histórias como essa que vão transformando a gente. Some autographs, yes. From the Valladolid. O futebol tá na vida das pessoas. Ele vestindo a camisa do Stuttgart, que é um time na Alemanha. Detalhe que era um grupo de alemães. Sim. E não tocaram no assunto do 7-1. Apesar da gente ter a nossa arma escondida na manga de 2002, mas eram jovens e provavelmente não estavam vivos nessa época, mas não tocaram no assunto do 7-1, então foi bem amistosa assim, a resenha. Nós estamos em Quiroga, já estamos na Galícia, uma zona bem montanhosa, uma etapa muito difícil, bem anaeróbica, com muita mudança de ritmo, subida, descida. Faremos hoje 50 quilômetros, mais ou menos, e chegaremos em Lalín, carregando também já muitas dores musculares, já sentindo muito o corpo tantos quilômetros. Para quem acha que é um trajeto fácil, pois está muito enganado. Quem decidir fazer o caminho de Santiago de bicicleta, aconselho que se prepare bem. Hoje já está tudo meio que anestesiado, sabe? A bunda, acho que eu já não estou sentindo mais. Comecei a sentir um pouco da perna esquerda, que é o que eu sempre sinto aí quando puxo mais uns treinos, mas vamos que vamos. Temos que chegar até Santiago e vamos chegar de qualquer jeito. Nossa Senhora, foi muito difícil hoje. Eu acho, inclusive, que nós erramos no planejamento ali nessa etapa. A gente fez 5 horas de pedal, 53 quilômetros. E o final foi desesperador, porque eu já estava cansado, 5 horas pedalando. E aí entramos na floresta. E aí, cara? Opa, e aí, não, tô rindo agora, porque foi assustador. Acorda, Marquinho. Hoje é o último dia. I've been on the road, I've been doing shows. Now we in stake, remember sleeping on the floor. We're still at the gas station when the time's cold. In the kitchen, hustle trying to flip it out the stove. E hoje, nessa garoa, vamos ter que redobrar a atenção. O asfalto vai ficar escorregadio, o caminho de terra também. Nós vamos ter pequenos pedaços aí de caminho de terra. Durante as pedaladas, que são horas e horas de pedaladas, a gente tem tempo de ficar ali pensando, relembrando coisas, planejando. Eu tenho pensado muito assim, em como eu tenho que me manter a mesma pessoa, o meu compromisso de ser acessível com as pessoas. O dom que eu recebi e aproveitei muito bem também serve para inspirar outras pessoas. Sim, obrigado. Eu tô todo suado. Meu pai de novo. Caminho de Santiago, além da espiritualidade toda que ele traz, a fé que ele traz, da peregrinação em si, ele tem o convívio das pessoas diário, de todas as culturas, de todas as nacionalidades e de uma forma muito simples, sem nível social, sem cor, sem etnia, sem nada. Essa igualdade entre as pessoas, eu acho que transforma o caminho num lugar muito mágico. É uma chegada onde que
as pessoas se entregam, né? elas se transformam durante o caminho inteiro e eu estou aberto para sentir, estou aberto para viver essa emoção e quero sentir no máximo da intensidade possível. Nossa, mas é lindo demais, né? Foi especial demais para mim estar aqui, viver, refletir sobre tudo que passou, muita coisa difícil. Um ano pesado, com conquistas importantes e aprendizados mais ainda. A chegar aqui, se nota já a emoção, já se nota já a energia da gente e, bueno, pues, é incrível. A verdade que é um momento muito especial para mim e a desfrutar. Agora, atender a los jóvenes e a gente. Essa minha vinda foi mais para agradecer, mas logicamente que a gente pede sempre que continue nos iluminando, continue nos dando sabedoria para fazer e tomar as decisões certas. E foi maravilhoso poder ter esse tempo todo de sofrimento físico, mas ao mesmo tempo de conexão com Deus e com a fé novamente.